Estamos iniciando mais uma edição da TV Salinas Digital e desde já queremos agradecer toda a credibilidade depositada ao nosso trabalho. E não se esqueça, no final das matérias, de compartilhar em todas as redes sociais todas as informações, entretenimentos e notícias da minha, da sua TV Salinas Digital. E nesta edição veremos reabertura das praias de Salinópolis com o novo bandeiramento, prefeitura em ação tapa buraco nos bairros, Padre Vitor Casal assume a mais nova paróquia de Salinópolis. Prefeito Cacacena visita a Policlínica Itinerante. E quadrilha cômica Café com Bobagem comemora 17 anos de fundação. Com o fim do decreto estadual, as praias do município de Salinópolis voltam a respirar com a retomada de suas atividades no setor formal e informal. Agora com novas medidas, com novas restrições, de acordo com o novo bandeiramento. Roda a matéria. Bom, em primeiro lugar, obrigado pela oportunidade. Obrigado a todos aí, telespectadores que nos assistem aqui. Realmente, como o nosso companheiro fez a pergunta, o impacto, ele com certeza vai ser um impacto positivo, vai ser um impacto que vai realmente aquecer o mercado. Para nós que somos dependentes, dependemos da praia, do turismo, da cidade de Salinópolis, né, da praia do Atalaia, da ilha do Atalaia, realmente esse impacto vai ser um impacto positivo. Nós cremos que essa reabertura, que essa oportunidade que o banhista, que o turista, que os visitantes, não só do estado do Pará, mas como do Brasil e do mundo afora, estavam ansiosos para que isso viesse a acontecer. Então é um convite que a gente faz. Vocês podem observar aí que a praia está aberta, o sol está abençoado, está um clima para isso realmente, está propício. Então você que nos assiste, você que está nos dando a oportunidade de chegar aí na sua casa, quebre esse paradigma de que você precisa sim cumprir com as normas de segurança, sim, como todos nós precisamos cumprir. Mas não esqueça que a praia é um lugar seguro. Venha com a sua máscara, venha com o seu álcool em gel, mantenha o distanciamento, não social, mas sim pessoal. Mantenha a distância um do outro, mesmo que seja da sua família, mas procure por questões de segurança. Mas eu acredito que ainda a praia é um lugar seguro pelo nosso clima, que é tropical, é aberto, tem um distanciamento e tudo aquilo que você vai precisar para a sua segurança e da sua família. Nós estamos aqui aguardando. Salinópolis, Atalaia está de portas abertas para você. Venha desfrutar deste bem maior que temos aqui para oferecer. Praia da Atalaia está aberta. Venha! A Prefeitura Municipal de Salinópolis, através da Secretaria Municipal de Limpeza e Urbanização, SELURB, esteve no bairro São José na Operação Tapa Buraco pela Rua Manuel do Espírito Santo. Confira a matéria. Bom dia. Aqui na Manuel do Espírito Santo, no bairro São Tomé, nós estamos fazendo tapa-buraco nessas ruas para tentar minimizar as condições da via pública aqui, tá bom? A gente espera dar continuidade. O fornecimento de asfalto já foi normalizado e a partir de agora vamos continuar em todos os bairros daqui de Salinas para dar dignidade a isso. Estamos fazendo o alargamento de todas as ruas, tá? Tirando, deixando todas no meio-fio que não eram levadas até o final da rua, tá bom? Estamos levando, vamos passar o rolo para deixar bem compactado e deixar com condições das pessoas passarem aqui sem ter nenhum mato na beira das ruas. A Diocese de Castanhal, através do Bispo Dom Carlos Vezelete, nomeou o Padre Vitor Casal como o mais novo pároco da comunidade Nossa Senhora Rainha da Paz no bairro do Farol Velho. Confira. Para mim é uma graça, uma graça da misericórdia divina de Deus poder hoje a mim receber esta missão nova. Eu agradeço muito a Dom Carlos pela a sua confiança e peço ao Senhor que me ajude e que me dê forças e a luz do Espírito, a sabedoria, a humildade de Cristo, estar sempre em comunhão com Ele, sempre, como sempre eu fiz todo o possível e sempre farei para viver sempre em união, em comunhão com nosso bispo.
e assim poder, como colaborador dele, servir a vocês em meio às minhas fraquezas, que vocês já me conhecem, mas que Deus me ajude agora a uma nova realidade, novo trabalho, uma nova missão e também novo horizonte, como já me diziam lá na São Pedro, lançar as redes a águas mais profundas, a esta parte desta cidade tão bonita, mas tão desafiadora, também toda a região que o bispo me confia que já como área de missão da nova paróquia, Nossa Senhora Rainha da Paz. Prefeito Cacacena visita a Policlínica Itinerante do Governo do Estado, que aconteceu na Escola Estadual Dr. Miguel de Santa Brígida. Foram 2 dias de serviços prestados à comunidade ao combate do Covid-19. Salinas, hoje, dia 21, acabou de chegar aqui a Policlínica Itinerante na escola segundo grau. Dizer para o povo de Salinas que ela está fazendo atendimento para Covid, casos leves e moderados. Então, você cidadão que estiver sentindo os sintomas do segundo grau também está atendendo. E agradecer ao governo do estado por esse envio para o nosso município dessa policlínica, que vai ajudar muito a combater esse vírus. E a gente está no caminho certo. Dizer que o município está aqui para dar também esse apoio, para estar junto com o governo, para que a gente possa estar combatendo e levando saúde ao nosso povo. Um grande abraço, fique com Deus. A quadrilha cômica Café com Bobagem estará comemorando 17 anos de fundação no dia 1º de maio. Para isso, estará promovendo uma live na TV Salinas Digital a partir das 16 horas. Nós, da TV Salinas Digital, agradecemos o convite desta quadrilha, que é campeã dentro e fora do município de Salinópolis. Estamos finalizando mais uma edição da minha, da sua TV Salinas Digital. Queremos agradecer o imenso carinho, a imensa audiência que tivemos na nossa estreia da TV Salinas Digital. E você, meu amigo empreendedor, traga o seu produto, traga o seu serviço, traga a sua informação aqui para a nossa TV Salinas Digital. Estará passando no rodapé as nossas fanpages e o nosso contato. Venha conosco. Venha fazer parte da equipe TV Salinas Digital, a TV mais perto de você.